Adianta eu me ofender. Ok, positivo. Positivo, essa Aparecida. Tava olhando aqui minha antena aqui, viu, seu Aparecido? Depois, mais tarde, eu vou dar uma virada nela aqui de posição pra ver se dá uma melhorada na recepção aí. Ver se muda alguma coisa, mas acredito que não mude não, viu, seu Aparecido? Dá uma soltada aqui nos estirantes aqui, hein? Pra ver se dá alguma alteração na recepção aí. Vamos ver, né? Vai lá aí, pega uma hora que tenha tempo aí, que tiver a rodada grande aí, você vai ver. O problema é você, SDBB. Se tiver recebendo bem, não mexe não. Ok? Você falou que tem no CRAS amanhã. Amanhã eu acho que se der tudo certo, eu vou pra Sergílio, mesmo. Vou ser lá umas 4, 5 horas da tarde. Vai ter a noite lá no CRAS? Então, eu tô tentando confirmar com o Ricardo, mandei um WhatsApp pra ele aí. Pra confirmar o horário, mas até agora ainda não. Isso, é amanhã mesmo. É amanhã. Vai fazer uma reuniãozinha lá. Então, o pessoal aí que quiser participar aí do churrasco americano, amanhã na casa lá, Rua Piratininga, 213, segundo, primeiro, terceiro, Vila Santana, ao lado do Santana Clube. É só colar por lá, né? A partir das 10 horas. O pessoal já tá chegando por lá, viu, seu Aparecido? E lá, viu, senhor, seu Dito? Comer um churrasco lá no dia de semana, hein? Qualquer hora apareça aí, apareça lá na praça lá. E aí, Gilmar, como é que tá as coisas aí? Eu vou jogar lá pro seu Aparecido, cumprimentar você. Daqui a pouco eu tô de retorno aí, a gente já se fala já, não sai daí não, hein? Aparecer, me ouvindo aí.